Radamés, filho da mãe. A gente não é nada. Irmão, qual é o problema? Você é a droga do problema! Ele bota a gente pra correr e você não tá nem aí? Irmão, eu acho que você está exagerando. Isso é conversa, cara! A gente corre da polícia, a gente corre do Radamés, a gente corre do segurança, a gente corre daquele velho do Quiles da merda da loja dele quando ele sai com aquela porcaria daquela arma. Tudo que a gente faz é correr! Até parece que eu tô numa droga de atletismo. Que é? É sério? É porque você sabe que eu tô certo. No seu coração você sabe que eu tô certo. Folgado, se você quer respeito, tem que conquistar. Tem razão. A gente tem que estar pronto pra cair, levantar e morrer por essa merda, como o Dylan fez. Se quiser ter moral. Ô Dylan, ele não tá roubando nada agora. Porque a gente não tava lá pra ajudar, cara. Porque se a gente tivesse lá... Se a gente estivesse lá, iriam ser 5 ao invés de 1. Nunca pensei que um dia ia ver você falando como um otário, Franklin. Aí, calma, cara. Calma, caramba! Se liga só, Franklin. Você tem que pegar os caras e fazer os filhos da mãe saberem que você pode pegar ele a hora que você quiser. Entendeu, cara? Você tem que ganhar o chão debaixo dos seus pés. Ganhar o vento nas suas costas. E escapar do incêndio se precisar. Caso contrário, você não é nada. Isso é a mesma coisa de estar morto, parceiro. Tá tentando falar que eu não sou nada? Não tô tentando dizer que você não é nada. Eu digo pra sua mãe que você não é nada. Pô, cara, a gente tá brigando por quê? Eu não sei. Você tá pronto pra morrer? Você tá maluco. Ai, não vira as costas pra mim não, hein? Que isso? Ei, você quebrou a merda do vaso, cara! Mas que droga, hein? Vocês vão com as minhas coisas, caralho! Eu dou comida pra vocês! Vocês ganham seu dinheiro, cara! Olha essa merda! Eu falei pra minha mãe que o vaso quebrou! Cala a boca, gordo! Calma, já chega! Chega! Droga! Beleza, vamos parar com isso agora? O que vocês acham? Jones? Tá, beleza. Falou? Jones, você quer respeito tem que conquistar. É, tá morrendo. Ficou da hora. Ô, morri! Mas que droga! Mas que droga, hein? Mas olha minhas coisas, caralho! Eu dou comida pra vocês! Mas que droga! Vem, né? No começo é de boa. Mas que droga, hein? Tô usando minhas coisas! Caralho! Dando seu dinheiro, cara! Ó, nem tô terminando, tô cheio. Tem que Nada aí, tá matando alguém. Vocês dando seu dinheiro, cara! Olha essa merda! Você provavelmente quase quebrou. Vai. Aí, trouxe o cara, filho. Vocês dando seu dinheiro, cara! Olha essa merda! Você provavelmente quase quebrou. Mano, você tá maluco. Aí, não vira as costas assim pra mim não, ué, mano. Pega a merda do vaso, cara! Bora! Aí, calma, peraí. Pergunta se o cara tá gravando. Tá gravando? Irmão, eu acho que você está exagerando. A gente corre da polícia, a gente corre do Radamés, a gente corre do segurança, a gente corre daquela velho da merda da loja. Isso é conversa, cara. A gente corre da polícia, a gente corre do Radamés, a gente corre do segurança. A gente... Ai, velho, essa bosta aqui, você tem razão. A gente tem que estar pronto pra cair e levantar por essa merda, como o Blizzard fez. Se a gente estivesse lá, pode continuar. Tá mesmo ângulo? É, de lado. Faz os dois ângulos pra ver. É, gravou de lado aqui, tá de lado? Mostrando mais dois? Tô mostrando os dois. Vamos ficar um pouquinho aqui assim. Isso, fica mais um pouquinho aqui. Se a gente estivesse lá, iriam ser 5 ao invés de 1. Muito português, certo?
velho. Você tá fazendo Corta. Corta.